Eu sou da Bahia, né? Então vim aqui porque o festival faz parte desse circuito nordeste, assim. E ter o filme aqui é um presente muito grande também, porque a gente acredita muito, faz parte de uma militância do cinema, que acredita que para além do cinema tem que ser. A gente está falando de um cinema do nosso lugar, né? Que é o cinema do Nordeste. Eu acabei de trabalhar na produção executiva de um filme, foi rodado em Maceió. Então, para mim, tá nesse circuito entre Bahia, Alagoas, Sergipe. Tá falando de filmes do Nordeste, um festival realizado no Nordeste, de extrema importância, assim. Estou muito feliz. Acho que é mais conversar lá dentro depois que o filme acontecer também.